cerveja, informação, entretenimento e os prazeres do mundo cervejeiro. Apresentação, professor César Peixoto. Venha fazer os cursos teóricos e práticos sobre cerveja com o professor César Peixoto. Temos parcerias no centro do Rio com o Wells Beer e o Lapa Irish Pub. E em São João de Meriti com o Gato Negro Pub. Cursos teóricos e práticos na primeira semana de novembro. Informações WhatsApp 21 98883 4944.